Sejam muito bem-vindos. Aproveito sempre para relembrar que nós temos uma nova ferramenta e eu não trouxe o meu tablet. Por favor, produção, tragam-me o tablet para ir vendo a nossa página de Facebook. Porto Live é a forma certa para comunicar connosco. Temos, sem dúvida, uma nova forma de comunicação. É por aqui que podem deixar as vossas sugestões com temas, iniciativas, projetos de interesse para a região e para o país. Se tiverem também conhecimento de pessoas que podem dar uma boa conversa com vida, com histórias de vida diferentes, que de alguma forma podem servir de inspiração para os nossos portugueses que tanto precisam, por favor, a página de Facebook ou também o nosso e-mail portolive@portocanal.pt. Começamos por conhecer os vencedores, os dois vencedores de um projeto que nasceu de investigação na Universidade do Minho e que tem como principal objetivo combater problemas de literacia. Ganhou o Prémio Internacional no Nepal e connosco passa a apresentar Cristina Sila, investigadora. Olá. Olá. E Sérgio Gonçalves, também investigador. Sejam muito bem-vindos ao Porto Live. Já chegaram do Nepal, já percebi que apanharam não sei quantos voos até chegar. Seis, ao todo. Seis voos. Sim. Acho que quiseram bater um recorde. Muitos parabéns, antes de mais. Fizeram questão de ir até ao Nepal receber este prémio, mas seria interessante explicarmos aos nossos telespectadores, afinal de contas, que projeto é este, porquê no Nepal, se aconteceu por acaso. Cristina. Não, ora bem, nós fomos ao Nepal porque a conferência do ACE, que é o Advances in Computer Entertainment, teve lugar no Nepal, em Katmandu, e nós submetemos o projeto como uma demonstração para ser apresentado no Nepal, no Creative Showcase. E submetemos também o protótipo. Já tinham conhecimento deste prémio? Não tínhamos conhecimento nenhum, nem sequer sabíamos que ia haver um prémio. Foi uma surpresa. E também submetemos o projeto a dois workshops com crianças locais de Katmandu, uma escola privada e uma escola pública. E foi uma surpresa total quando no fim nos disseram que ia haver um prémio para a melhor demonstração, e mais surpresa foi quando chamaram o nosso nome, porque nós não estávamos mesmo nada à espera. Estavam só os dois, Sérgio? Estávamos sim só os dois. E foram mesmo numa de aventura, nunca pensaram? Nunca... Foi. Nós nunca pensámos em chegar cá com um prémio nas mãos. E foi uma surpresa total, mesmo ouvir um senhor japonês com o sotaque dele a dizer os nossos nomes, que nem soavam os nossos nomes sequer. Claro, nem percebemos. Será que somos mesmo nós? Somos nós mesmo. Foi mesmo a melodia. Ah, somos nós. Que maravilha, deve ter sido um momento fantástico. Mas de que forma é que chegaram até este projeto que nós vamos conhecer? Porque temos aqui alguns destes materiais que com certeza vão ajudar a combater problemas de literacia junto de crianças do Nepal. Mas como é que chegaram até esta forma? O que é que pensaram no início desta investigação? Pois, a ideia era desenvolver um protótipo que permitisse às crianças gravar som. É possível gravar em cada uma destas caixinhas. Vamos lá perceber como é que isto funciona. Ora bem, isto tem aqui um botãozinho para... Deixa-me mostrar eles para casa. De momento não estão a funcionar, porque isto ainda é um protótipo, não é? A ideia é... Portanto, isto tem aqui este... Ai, meu Deus. Tem um botão. Tem um botão que carrega-se no botão para gravar som. E grava-se som para a caixinha. É possível gravar em cada uma das caixinhas. Pronto, nós agora éramos um grupo, gravávamos cada uma das caixinhas e depois juntávamos as caixinhas. Elas têm... Ímãs? Têm ímãs. Só um certo... Só tem que se pôr... Pode tentar, porque se estiver errado elas não agarram. Pois, não, repelem, os ímãs repelem, não é? Pronto. Ah, que isto pensam em tudo, é? Sim, tem que ser. Muito bem. E depois, para ouvir a sequência... Portanto, isto fica tudo... Sim, fica como se fosse um texto, não é? Sim, fica uma sequência de sons em que depois cada uma das crianças grava o seu som numa das caixinhas e no fim fazem uma sequência de forma a criar uma narrativa que faça sentido. Depois podem reorganizar. Ora bem, mas para ouvirem, depois de terem feito as gravações, para ouvirem carregam num botão e o software vai ler sempre a começar na primeira caixinha, da esquerda para a direita. Portanto, a história tem um princípio, o desenvolvimento e a conclusão. Sim, mas o interessante nisto é que as crianças depois podem mudar. Ao mudarem a ordem das caixinhas, o áudio já vai ser diferente, não é? Por exemplo,
vai-se ouvir o que está aqui, o que está aqui, o que está aqui. Estou a perceber. Está a perceber? Isto, por exemplo, é muito interessante para fazer jogos de palavras, rimas, por exemplo, se fizerem rimas, uma rima em cada uma das caixinhas, ou mudarem depois a sequência de áudio e ouvirem novamente, vão ouvir uma rima de outra maneira, ou uma história, digamos. Isto permite às crianças também refletirem sobre o que elas... E as canetas? É para contar a história? As canetas é para fazer o desenho. É para fazer o desenho aqui e é reutilizável, por isso elas podem depois apagar. Apagam e tornam a desenhar. Isto prova que investigadores das universidades não têm que ser só investigadores, têm que ser criativos. Como é que vocês se lembraram disto? Especialmente criativos. Como é que se lembraram disto? Sérgio? Eu não me recordo bem, mas sei que para... adultos, se calhar não é assim tão útil poder fazer os desenhos por cima, mas quando aplicámos isto com crianças e experimentámos mesmo no campo, realmente elas ficaram bastante ligadas à parte de fazerem desenho e acharam bastante tipo eu, não é? Gostaram imenso, sim. Esta é a criança que está em mim a sair. Sim. Já vos vou mostrar o desenho que fiz, que é o que eu faço sempre desde que a minha filha tem uns meses. Eu acho que ela já enjoa este animal, que provavelmente não gosta dele. É o único animal que eu sei desenhar, que é um elefante de costas, que é muito criativo. Ah, isso é com aquele truque. Isto é um truque. Já cães e gatos. Aquilo parece ser lá o quê? Tudo menos um cão e um gato. Portanto, isto neste momento, o que é aquilo? Falta-nos aquilo. Pois. Isto aqui é o... É o nosso prémio. É lá! Deixa-me mostrar, Sérgio. 6 voos agora agarrados a isto passaram muito mais rápido. Sim, claro. Muito bem. Viram tipo almofada. Foi. Agarrados ao prémio. Uma experiência que não dá para esquecer. Ai não, já tinha sido completamente memorável tudo e para além de ter ganho o prémio, isso ainda veio enriquecer mais. É que vocês chegaram há pouco tempo. Sim, foi de 1 a 3 a conferência. Tivemos que ir um dia antes, porque convidaram-nos também para uma exposição que havia a ver no Nepal, uma exposição, era a World Exhibition. O Nepal está muito à frente, com muitas iniciativas e tal. Sim, tudo com o apoio também do governo japonês. Sim, e depois tivemos no dia seguinte, no âmbito da conferência, tivemos a demonstração no Creative Showcase. Tivemos depois, no dia seguinte, 2 workshops com as crianças locais e depois temos a entrega do prémio. Isso é importante com as crianças locais. Aliás, estamos a ver algumas imagens, porque vocês tiveram uma percepção clara de como é que isto funciona no terreno, não é? Sim, sim. E as crianças divertiram-se imenso. Apesar de me diverti agora nestes segundos. Apesar de ainda estar em forma de protótipo, não é? Porque a ideia é realmente desenvolver depois um produto funcional. Muito bem. Algumas das fotografias que marcam então esta viagem. E agora o objetivo é tornar isto um produto comercial. Sim. Sim. Não é? Sim. É difícil, é a parte mais difícil agora. Acho que sim. Mas estamos a falar de um produto que pode ser vendido a nível mundial, não é? Sim. Adaptado a cada país, a cada língua. E a flexibilidade deste produto é que não depende de um computador, é autónomo e permite uma grande liberdade na criação de conteúdos, não tem nenhum software por trás. Facilita muito. E aliás, tivemos várias pessoas durante a exposição no Nepal que nos disseram: "Ah, porquê que vocês não fazem um produto disto? Isto é bom para... Era ótimo, tem todas as características para ser um bom produto." E pronto. E vamos agora dar início a isso, arregaçar as mangas. O ano 2013 está aí à porta e parece-me que é o ano certo para tornar isto uma realidade. Acho que sim. Claro, há que aproveitar a crise, não é? Claro. Os benefícios. Muito bem. E parece-me interessante também, porque já percebi que há aqui também os japoneses estão muito ligados a este momento no Nepal. Sim. E parece-me interessante que uma sociedade e uma comunidade tão ligada às tecnologias tenha gostado e apreciado este projeto. Exatamente, não é? Até porque havia muitas submissões de demonstrações também japonesas e nós mais surpreendidos bateram ficamos. Os pontos. Quando recebemos nós o prémio. E muito bem. E não precisaram meter os olhos em bico. Então, obrigada aos dois pela presença aqui no Porto Live. Vamos continuar desta vez para conhecer, vou pedir só que aguardem um pouco, vamos agora conhecer um novo livro de Beatriz Pacheco Pereira.